Boa tarde a todos. Em seguida vamos dar início à entrevista coletiva do técnico Rogério Zimmermann. Mas antes dos companheiros de imprensa formular as perguntas para o nosso técnico, todos já estão sabendo, né? na última terça-feira perdemos o nosso treinador de goleiros, professor Toninho Castilhos. Situação que abalou. Por demais, todos nós aqui no Grêmio Esportivo Brasil, a toda a torcida rubro-negra. Então, eu vou passar a palavra para o Rogério, antes das perguntas. O Rogério gostaria de fazer uso da, da palavra, se manifestar em relação a essa perda do nosso professor Toninho Castilhos. Rogério. É, lamentar né? o falecimento de um profissional extremamente competente. Uma pessoa correta, honesta, um ser humano fantástico. É, não, não vou me estender muito, né? mas seria. É, acho que nós deveríamos fazer a, a entrevista só falando sobre ele, né? é, pelo, pela carreira que ele teve, mas enfim, é, é, às vezes é um pouquinho difícil falar, então, passamos para. Fica o registro e passamos para a entrevista. Rogério, bom, em primeiro lugar, né, meus sentimentos pelo amigo, né, pela perda aí do, do Toninho. É, como é que tem sido aí agora a semana de trabalho para vocês, né, em meio a todos esses problemas, morte do Toninho, saída do Patrick, questões também de salários, que a gente sabe também que vem é, prejudicando vocês também. Eu queria que tu falasse tudo em relações, como é que tem sido essa semana, bastante tensa né, aqui no Brasil. É... É, todo mundo sabe da dificuldade. Eu sempre procuro Evitar falar alguma coisa interna publicamente antes que, o, que os dirigentes se manifestem. Né? Porque eu sou, eu sou profissional, não, deve, não cabe a mim trazer essas coisas. Né? Mas é, me parece que o, o próprio o Ricardo falou sobre os salários atrasados. O presidente do Conselho Fiscal falou da, da, da situação que está acontecendo no clube. Então menos mal que as pessoas estão tomando, entendendo a situação e procurando esclarecimentos. Eu acho que isso é fundamental. Né? Eu acho que o torcedor tem que agradecer a todas as pessoas que procuram dar transparência ao clube. E, e aí eu aproveito para, porque nós vamos fazer essa última partida da, dessa fase. É, nós, nós podemos classificar como podemos, pode ser a última partida da... E, e eu acho que eu tenho que fazer, assim como... Eu acho que eu tenho que fazer um, um agradecimento a esse grupo de atletas, independente do resultado do final de semana. Que a gente pode não classificar, e talvez eu não tenha a oportunidade de falar isso, e a gente pode classificar e, e parecer que eu estou falando, elogiando pela classificação, né? Então, assim, é, eu tenho que fazer um elogio público aos atletas, porque, diante de, de todas essas dificuldades, né, é, o profissionalismo deles é impressionante. Impressionante. E eu, e eu tenho que deixar claro isso para o nosso torcedor. Porque, realmente, na competição mais importante do ano para nós. É, começou a acontecer coisas que realmente prejudicam um pouco. Essa questão que, que se tornou pública através do, do dos dirigentes, né, dos atrasos de salário. E vocês têm que entender que o jogador ele, agora na série dele, está pagando seu, seu próprio aluguel, a moradia. Então isso dificulta. Né? É, nós perdemos também o local de treino. Não, E até tenho que agradecer o Marini publicamente, porque o, o Marini, apesar da, das, das, das situações com o clube, ele ele que está emprestando a máquina para cortar o gramado. O gramado está sendo cortado por uma máquina emprestada do Marini. Apesar da, de alguma situação com o Marini, ele quer ajudar o clube e ele empresta. Eu quero fazer também publicamente um elogio para ele. A máquina que está cortando o campo é do Marini para ver como as pessoas procuram ajudar o clube, né? Então assim, na, na competição mais importante, é, a gente está tendo essa dificuldade. Por isso eu elogio aos atletas que a maior parte da competição eles jogaram os jogos com o salário atrasado. E às vezes não é uma questão de só de salário atrasado, né? Pô, é, são apenas alguns dias, mas é a, a perspectiva, né? Isso já, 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 já foi dito. Houve uma promessa que eles iam receber o salário com o dinheiro da Copa do Brasil e não aconteceu isso. Não. Uma promessa feita no vestiário pela pessoa que comandava o clube. eles ficaram esperando quase um mês para receber. É, isso, isso prejudica. Aliado aquilo que a gente falou de. de de jogar três partidas sem, sem público, né? é, todo o primeiro turno sem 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 ter um jogo em casa. Então, por isso que eu elogio muito os atletas, né? pelo profissionalismo deles. Tu imagina você receber uma, uma promessa que você vai receber, o, Vindo o dinheiro da Copa do Brasil, você vai receber o seu salário de maio, dito pela pessoa que comandava o clube, e passa alguns dias ele não recebe. Ele tem que esperar um mês, porque aí os, uh, outros buscaram outros recursos tal e, e conseguiram pagar para os atletas o mês de maio. Mas se eles tivessem recebido como foi prometido o mês de maio naquela oportunidade, esse dinheiro que foi arrecadado agora seria para pagar a juntaria em dia. Nós estaríamos jogando a competição em dia, né? Então e e os jogadores, eh, se vocês acompanhassem, eles treinam, eles se dedicam, mesmo passando todo esse período com salário atrasado, eles se dedicam. eles treinam. Eu não sei se o, o, o Rafael Costa, que chegou no mês de junho, que já trabalhou mais de um mês, não sei se ele recebeu alguma coisa ainda. Talvez ele esteja jogando, talvez a gente precise do, dos gols dele no final de semana sem ter recebido um, um real. Mas isso eu estou falando porque quem tornou público isso foram os dirigentes. Do clube, né? então não é o Rogério que está falando. É difícil assim. Rogério, dá para subir o time? Dar, né? Eu brinco com vocês, eu vou ali pegar, minha, tem uma capa vermelha ali, vou botar a capa vermelha e já vou subir o time. Eu mesmo, é, quando eu vim para cá, sempre fica alguma coisa em a ver da, da minha última passagem. Eu me lembro que em 2000. E, bom nem vou contar se assim, só para não ficar muito longa é, não mas é rápido eu saí em 2004 2005 2006 e ficou alguma coisa pendente e, obviamente passa o tempo de você colocar na justiça não coloquei tal. e tal, em 2012 eu voltei e o clube sabia que estava ficou uma uma coisinha a ver eles fizeram uma um churrasco com conselheiros com sócios tal e, arrecadando um pouquinho de cada um, já, Rogério. Tá aqui o que a gente devia devia para tia, né? Foi muito legal. Ainda tinha faltado um pouquinho, não, eu disse, não, esquece, tá bom? Deixa. Toca assim. Então sempre fica alguma coisinha. E quando eu quando eu voltei disse, ó, Rogério, tem, nós reconhecemos que tem uma ficou alguma coisinha a ver, tal. Sem juros, sem correção, sem nada. Tem como a gente pagar isso em 20, sei lá, mais suaves prestações? também, A partir do dia. A, a partir de novembro passado, mês passado, sim, não tem problema. Não foi paga nenhuma parcela. Tem, tem, tem umas sete, oito parcelas atrasadas. Nenhuma foi paga. É. E. A premiação da, da Copa do Brasil ainda não recebi. Estudo decisões de quem estava antes. Né? E. Com praticamente dois meses de salário atrasado. Aí o torcedor vai perguntar: Rogério, e aí? Mas eu já eu já respondi isso. Eu disse assim: eu não vou sair do clube, porque eu, eu, eu tenho um compromisso com o torcedor e com os jogadores que eu pedi para vir no momento que o clube não tinha credibilidade nenhuma. Então, como é que eu vou sair do clube? Que as razões para sair eram. Né? Mas como eu vou sair do clube, deixar o clube numa situação difícil e, e principalmente os atletas, né? então foi aquilo que eu, isso que eu estou falando agora. Eu, agora veio a público, mas eu já tinha dito isso para vocês que eu ia ficar só até o final dessa competição. Né? Que tinha tido promessas no vestiário que não foram cumpridas. E por isso que a primeira coisa que eu falei foi elogiar os atletas. O torcedor precisa saber que esses atletas estão passando dificuldades. E tão honrando. Eu não sei, pode ser até que resultados paralelos nos ajudem e a gente não, não ganhe o jogo é, no final de semana. Mas se o torcedor puder terminar o jogo, mesmo perdendo, puder aplaudir o jogador, não pelo. Pelo desempenho, pelo resultado que é jogo, pode ser bom ou pode ser ruim, mas pelo profissionalismo que eles tiveram todo esse tempo, por ter aceitado vir para o Brasil e, e terem continuado a mesma postura, mesmo com as condições que foram prometidas não cumpridas. Eles continuaram com a mesma postura. Eles conseguem separar promessas de dirigentes com o clube. O envolvimento deles com o clube, com a torcida, é fantástico. Se o torcedor encontrar um, um atleta na rua e puder agradecer a esse jogador, me faria um grande favor. Um grande favor. E nós vamos torcer para que as pessoas esclareçam o que aconteceu é, com relação aos valores que entraram no Brasil. E, de novo, eu estou falando pelo que eu estou ouvindo na, na, dos dirigentes. Porque é engraçado, o ano passado atrasou o salário porque não passou da primeira fase da Copa do Brasil. E esse ano chegou na terceira fase e o salário atrasou também. Alguém o ano que vem vai dizer assim: bah, vai ser difícil esse ano, não tem Copa do Brasil? Um Pô, Alguém não vai dizer isso, né? Bah, vai ser difícil a temporada de 2024. Por quê? Porque não vai ter Copa do Brasil. Mas se 2022 teve, 2023 teve. Então não é. A Copa. a Copa do Brasil não tem nenhum problema. Ter ou não ter, não tem nenhum problema. Né? Então, é, Mas, para nós voltarmos para o jogo, o grupo está mobilizado. Nós estamos hoje com 20 atletas de linha. Saiu o Tony, saiu o Patrick e três goleiros. Por que nós não contratamos? Porque não vamos gerar mais dívida. 20 atletas de linha. Nós somos responsáveis. Nós não saímos um real daquilo que foi combinado lá no início do ano. Valores para o Campeonato Gaúcho é esse, valores para a Série D é esse. Vocês têm esse dinheiro? Temos. Precisa passar alguma fase da Copa do Brasil? Não. Não precisa. Porque se eu falasse preciso de... Então eu não vou pegar. Porque como eu vou garantir que nós vamos passar a fase de Copa do Brasil? Esse dinheiro vocês têm? Temos. Ok. Então, tomara que entre hoje e amanhã os dirigentes esclareçam. Porque talvez o jogador e comissão técnica, pode ser que segunda-feira já não estejam mais aqui. Estejam nas suas casas, nas suas residências. Mas eles aqui. Não recebe informação ou não recebe valores, em casa que eles não vão receber. Vai ser mais difícil. É com esse, esse contexto que nós vamos jogar uma partida decisiva. Aliás, que nós jogamos todas as partidas. Mas não tem problema. Por isso que eu queria elogiar o nosso, o nosso, o nosso atleta, o nosso grupo de atletas, porque nós só estamos chegando com um pouquinho de chance, mas pouquinho. Em função deles. Porque senão não teria. Chegaria agora já a desclassificar. Nós só temos Nós temos uma pequena chance. Porque esses caras são fantásticos. O envolvimento que eles têm com, com o clube, com a torcida, eu gostaria que muita gente tivesse. Mas enfim, vamos à a, a próxima pergunta. Ô, Rogério, boa tarde. Os sentimentos pela perda do Toninho. Bom, que eu, essa declaração que tu deu aí, a primeira pergunta do Marrone, a gente fica muito triste. Muito triste mesmo. que nós dependemos também desse produto, que é o Grêmio Esportivo Brasil, para a gente trabalhar. Porque o futebol pelotense, sem o futebol pelotense, as rádios passam por complicações para montar uma equipe esportiva, para viajar, para transmitir. E tu tem, um, tem superado. De, um, por dia tu mata um leão, praticamente, por dia aqui. Eu queria te perguntar, como tu consegue administrar tantos problemas e conseguir ter um produto bom, forte, que é o Grêmio Esportivo Brasil, esse time que tu montou? É, primeiro, só para... Daqui a pouco o cara pega a entrevista no meio do caminho. Hein? É, o, o que eu tô falando, eu só estou comentando que os dirigentes da parte administrativa, do conselho, estão hoje né? esse é o domínio puro, não sou eu que estou trazendo isso eu só apenas estou tô, tô comentando tá porque às vezes você está ali no no campo o torcedor está na arquibancada e e às vezes não sabe todo todo o processo né? é difícil assim pro, porque o jogador não é às vezes atrasar não é não é não, não tem problema de atraso isso aí não é é a, qual é a perspectiva de você receber você ouvir que você vai receber no dia 7, no dia 8, no dia 10, do, né? e você sabe que você, os jogadores foram competentes para produzir. Eles passaram, eles chegaram na terceira fase da Copa do Brasil. Eles foram competentes em produzir os valores. Você ouviu a promessa e não. O, qualquer jogador desistiria, mas esses não. Por isso que eu estou fazendo um elogio público aos jogadores. Eles não. Nós, nós sabemos separar. Dirigente de clube e, e torcida. Né? Então, é, é difícil, mas, Rogério, tem esperança em classificação, nós vamos jogar, correr, estamos treinando muito, os jogadores, têm três, quatro jogadores, até porque o grupo é pequeno, que eles estão treinando e até a última partida jogando é, com dores que normalmente não faria um jogador jogar. E se ele chegasse assim, oh, Rogério, eu não quero atuar, por outros motivos eu entenderia, eles jogam, tem jogador jogando fora das condições. Uma pena que esse grupo, que é bom, um bom grupo, não, não teve a sorte de pegar o, o Brasil numa situação melhor. Esse grupo merecia boas condições de trabalho. Quando ele teve no Galchão e na Copa do Brasil, ele devolveu o resultado e trouxe alguns milhões para o clube. Ele se pagou. Ele merecia, numa competição nacional, melhores condições. Esse era um grupo que merecia você acertar o mês de junho, de julho, décimo terceiro. Vamos ver é que terminasse agora. E oferecesse boas condições para. De repente, manter uma base para o ano que vem. E você. Como foi nos anos anteriores, de, a gente mantinha uma base, né mas é difícil alguém ficar, não é isso? É, e. Talvez para o ano que vem tem que recomeçar tudo de novo. Mas, enfim. Em que, que eu me apego? Na força da torcida, na força do clube. Né? e nesse comportamento dos jogadores que é impressionante, cara, impressionante. O, o comprometimento deles chega a ser, é, é uma coisa assim, nós, nós jogamos lá no o São Joséense, os jogadores que atuaram, é, aquele primeiro dia tem que receber uma, uma folga ou, ou vir treinar mais leve, não, nós queremos treinar, é impressionante, cara o grau de comprometimento de profissionalismo desses caras. Né? Uma pena mesmo que eles não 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 está sendo oferecido para eles umas condições para eles terem pelo menos chances iguais às outras equipes para lutar pela classificação. Mas mesmo assim conseguiram chegar ainda é, com alguma chance pequena, né? e, e é isso. Nós vamos lutar até o final, torcedor. Se o torcedor puder vir no estádio é, no sábado, 18 horas Puder passar força Passar energia para o nosso jogador Vim aqui, nem que a gente não classifique Mas vim agradecer o que eles fizeram né? Porque o jogador, eu tenho certeza O que move eles é o nosso torcedor A relação com o torcedor é, é, é fantástica e, e nada melhor do que Pode até ser a nossa última participação A minha última participação também né? Isso Tudo são, são ciclos mas enfim, nós vamos lutar. O torcedor pode ter certeza, nós vamos lutar, porque a gente a gente apesar das dificuldades, tem muita coisa boa no clube que nos motiva. Tem gente tentando esclarecer as coisas que ocorreram, para que isso não se repita, e isso isso nos motiva. Boa tarde, Rogério. meus sentimentos também pelo, pelo companheiro, né, o Torinho, não poderia deixar de registrar. É, como disse o colega, né, o Sidney Coeixo, é meio frustrante, meio não, é totalmente frustrante a gente chegar aqui com ideias, perguntas para te fazer sobre o campo de jogo, sobre esquema tático, sobre posicionamento, sobre opções. E logo na tua primeira pergunta, tu faz um raio-x do clube, situações que a gente acompanha diariamente, E mas que vindo né, com o teu posicionamento acabam ganhando mais força, acredito que... O sentimento do torcedor te acompanhando nesse momento é de frustração, de enxergar que o clube não resolveu nenhum dos problemas que acumula há duas temporadas, dois rebaixamentos nacionais consecutivos e a imagem do clube manchada, mais uma vez por situações extra-campo. Eu até fico um pouco perdido porque eu tinha perguntas para te fazer no campo de jogo, mas. Fica difícil. É, <laughs> diante de todo esse cenário, de acreditar na força né, do, do torcedor, o que, que a gente pode esperar desse jogo no sábado, um jogo decisivo e que pode afundar o Brasil, mais do que nesse momento o extra-campo se coloca. Porque eu digo isso, como tu recém comentou, pode ser teu último jogo, pode ser o, o último jogo do Brasil na temporada em julho, faltando cinco meses para terminar o ano. Não recordo de uma outra temporada. É. Embora o ano passado foi parecido. Né? Foi parecido, porém, nesse ano, mais cedo ainda. E aí, Rogério? Não, primeiro assim, é, embora a gente tenha falando isso, e, e a gente está falando isso baseado no que os dirigentes estão falando... É... Isso não, não tira o nosso foco do jogo, tá? Isso, isso é bem claro. A gente consegue separar. O torcedor pode ter absoluta certeza que nós estamos treinando muito e vamos se matar. Isso aí não tem. O, é assim, o que. Por isso que, conversando com vocês anteriormente, eu disse assim: quando a gente conseguiu manter o Brasil na primeira divisão e ter garantido o D para o outro ano, aquilo ali me trouxe um alívio. Porque o Brasil, depois de passar essa turbulência, depois de terminar, ele vai ter tempo de se planejar. Né? Ele, ele tem uma competição nacional ano que vem. É, nós vamos lutar ainda, nós vamos lutar muito ainda para classificar, para ir para os mata-mata, nós vamos... Né? Às vezes tem que acontecer algumas coisas para o clube. Eu mesmo, às vezes, eu converso sobre isso, não no sentido de, de tornar uma situação difícil pública, porque vocês já sabem e o dirigente é que trouxe isso. Eu também acho que eu posso colaborar com o clube, às vezes falando sobre isso. Entende? Essa é a minha contribuição. Eu contribuí com o clube. Duas vezes eu peguei o clube na, na segunda divisão do estado. E ajudei junto com jogadores, dirigentes, comissão técnica, a trazer para a primeira. Não, o Brasil é um clube de primeira divisão no seu estado. Eu não vou falar em, em, em Copa do Brasil e não sei o que e tal. É, por duas vezes, eu dei uma pequena contribuição para o clube é, subir duas divisões nacionais. Eu tenho... Mais de 450 jogos pelo clube, eu tenho mais de 200 vitórias pelo clube. Então, isso é uma contribuição do profissional. Mas eu sei que se eu falar em alguns assuntos, talvez eu também contribua com o clube. Entende? Porque eu vou estar em Porto Alegre e o clube vai continuar o clube tem mais de 100 anos vai continuar. E eu quero estar em Porto Alegre vendo o Brasil bem. Né? Como já teve. Há pouco tempo, o Brasil frequentava os melhores clubes. Da do país. Então, assim, o que eu falo aqui não é para deixar uma imagem não não boa para o clube, pelo contrário, é para ajudar o clube. Eu sei que se eu, se eu falar isso, o clube vai, os dirigentes, as pessoas vão se mobilizar e vão, pelo menos, pensar sobre isso e falar sobre isso. É, então, assim, aqui está falando um cara que tem acessos estaduais, acessos nacionais. Né? Então, assim, Hoje, talvez a minha maneira de colaborar com o clube seja essa. Né? Lógico que eu vou tentar ainda colaborar com o clube no final de semana, para a gente subir de, subir de, posso dizer, passar de fase, ainda subir de divisão. Eu tenho essa, essa esperança. Né? Mas às vezes o torcedor tem que entender, e quem for dirigente do clube, tem que entender que esse clube ele precisa ter estrutura e organização para se tornar... Entre os melhores, a gente quer competir com os melhores, mas a gente tem que também ter uma. Isso passa pela organização. Então, a maneira que eu posso colaborar com o clube é ser um bom profissional, fazer meus atletas ali, os atletas do Brasil, se dedicarem como eles estão fazendo, né? E, eventualmente, conversar com vocês sobre isso para que. É Posso ajudar de alguma maneira. Se eu, se eu tiver ajudando, porque às vezes o pessoal tem um pouco de receio de falar, né? Muita gente pensa, ah, não expõe, não isso. Mas às vezes o não expor é que justamente prejudica o clube. Às vezes tem que falar, os dirigentes têm que falar. Os dirigentes atuais, que saiu, um pediu renúncia, foi afastado, não, não me meto muito em política. Mas três assumiram. Eles têm que falar sobre isso. Vocês têm que perguntar para eles sobre isso. Eu sei que vocês perguntam. Entende? Concorda, não concorda, né? para que a gente não passe mais por essa situação. Por exemplo, os atletas que estão trabalhando aqui, nós temos que entender, esses esses atletas é que vão dizer para os atletas que forem convidados para a temporada de 2024 se vale a pena vir para cá. Então nós estamos num, num momento extremamente delicado, não de 2023, de 2024, de 2025. Entende? Porque, se você der atenção para esses atletas que estão aqui, que estão sendo profissionais para caramba, talvez eles permaneçam aqui. Talvez, eles, quando eles receberem uma ligação de um colega, pô, e o Brasil, pô, vai lá que eu tive lá, agora eu estou em outro clube, mas lá é fantástico. Os caras cumpriram com o que prometeram, a torcida é fantástica jogar no Bento Freitas, vestir a camisa do Brasil. Então, nós estamos conversando sobre o jogo de, do final de semana, mas nós estamos conversando sobre o futuro. É isso. Boa tarde, Rogério. Primeiramente meus sentimentos, né, pelo pelo Toninho. Eu estou falando dos assuntos, vocês falam com relação ao Toninho, para mim é muito difícil falar, por isso eu. Sim, é, pegando até falou sobre algumas questões importantes, né, que os colegas também nas perguntas, é, e pegando até essa questão da, das promessas da antiga direção. É, salários atrasados, é, chegou a ter algum tipo de contato, até mesmo com o ex-presidente ou com o, o, quem está assumindo o clube agora, o Triunvirato, sobre uma projeção, sobre como contornar a situação, quando talvez é, vá melhorar as coisas, né, quando vão se acertar, é, e o que tu pode fazer também para que os jogadores não sejam afetados a isso, né, porque a gente sabe que a semana já está difícil, tem todas essas questões fora, e aí é, tem amanhã essa partida muito decisiva que dita o restante da temporada. Né? Ah, o, por, por isso que eu elogiei o jogo O jogador é... Cara, o grupo é fantástico. Impressionante, cara. Impressionante. A admiração que eu tenho por eles é pela maneira como eles se comportam. Vocês olham nos jogos aí. Ah, tem, tem jogador. O nosso departamento, sabe, sabe quantos jogadores tem hoje no departamento médico? Nenhum. Dos 23, nenhum. Eles vão, fazem tratamento. Tá, mas então tá todo mundo liberado? Não, estão com dor. Nós queremos treinar. Nós temos oportunidade de classificar o Brasil. Nós queremos. Eu, eu tenho que tirar. Não, agora sai. Já treinou 30 minutos, tá bom? Não, mas eu quero continuar. É impressionante assim. Deveria ter três, quatro, pela, pela, pelo tipo de lesão no departamento médico, mas eles, eles querem treinar. Então, tá, então vai. E não, eu, eu acho que é, é importante não esperar depois do jogo que a gente pode classificar ou não. Tem chance de não classificar. Não esperar para o dirigente se manifestar depois. Acho que tem que se manifestar antes. Né? Porque depois, às vezes, termina a competição. O próprio dirigente que está hoje aqui pode sair também. E depois vocês vão ligar para ele. Ah, não estou mais, não quero falar. Acho que seria interessante. Né? É, e, e, eu, e eu só estou comentando isso porque vocês conversaram com o Ricardinho, ele foi honesto. Só. O, o, ele, quando ele diz funcionário é o pessoal de, sei lá, da secretaria, é o ropeiro é o massagista, é o Alex que cuida do campo, enfim. E mais um outro da comissão técnica, tal. Então foi ficou público, né? O presidente do conselho fiscal também falou sobre tal. E essa parte eu não quero, eu só estou repercutindo o que que já veio público. No, o, eu, como treinador, não estou trazendo nenhuma novidade para vocês. É, eu acho que é importante. A gente não tem que ter medo de falar, né? É, a responsabilidade de dirigir um clube, porque o treinador, quando ganha, quando perde, o treinador perde. Eu tenho que explicar porque o meu zagueiro falhou, porque o meu atacante não fez o gol, porque que eu recuei o time, por que eu avancei o time, porque eu demorei para... E tem que fazer mesmo. É, eu, eu recebo para isso. Né? E, e converso com vocês vocês sabem disso super tranquilo o dirigente também tem que ser questionado perguntado e, e se você quer ser dirigente do Brasil você tem que falar né? porque tem um monte de... de né? e é isso parece que já estão falando isso é, isso é importante né? e, e a gente torce que, que, é, que busquem soluções é, eu trabalhei esse período aqui no Brasil e percebi mais uma vez que tem condições. O clube é viável. É viável. Pô, pode, pode ter certeza que é viável. É, enfim, mas o, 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 o jogador ele consegue separar. A minha preocupação não é, Rogério, para esse jogo. Não, os caras vão correr muito. Pode perder o jogo. Porque o, esse, o adversário que vem jogar aqui tocou 4x0 no Caxias. Então nós podemos perder o jogo. Tá? A minha preocupação não é esse jogo, os caras vão correr muito esse jogo. A minha preocupação é esses jogadores é que vão falar sobre o Brasil. Então nós temos que ter muito cuidado, muita atenção. Os dirigentes têm que ter um carinho muito grande sobre o que, é que vai acontecer com esses atletas. Boa tarde, Rogério. Sentimentos pelo Toninho. Né? Uh, por esse raio-x que tu fez do clube. Não. não. É, eu... Qual, qual é, qual é o, o teu órgão de comunicação? A, boa, a boa voz? Não, não, qual, qual, ah, qual a é o... Boca. Que, onde é que você trabalha? Diário Popular. Pois eu li no Diário Popular hoje. <laughs> Viu? Me mostraram uma reportagem do Diário Popular. Então, eu até estou. Tô, estou é, tô, tô comentando o que... Já se tornou público, né? Sim, sim. Não, Mas pelo que tu falou hoje nesse assunto, a gente sabe que fim fim de semana pode encerrar a temporada, né? De forma prematura. Bom, detalhes a gente já sabe, né? Uh, existe uma possibilidade, por tudo isso que tu apontou, de uma possível renovação na próxima temporada? Ou tu acha que depois dessa competição tu segue teu caminho, tu vai para outro clube, segue a tua carreira? Ou existe a chance de tu permanecer um projeto mais longo no clube? Não, não, isso eu já falei, né? mas não é agora, né? Isso eu já tinha falado. Eu... Eu, eu Posso não ter sido claro, mas eu, eu já tinha respondido isso. Eu acho que eu cumpri minha missão, ou vou cumprir a minha missão até o final. Vê bem, não estou desistindo. Eu vou, eu quero classificar, entendeu? Se possível, eu quero subir o clube, mas não, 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 desisti ainda, tá? Mas, mas eu já tinha falado mesmo parando, continuando, subindo. Eu acho que eu já fiz a minha contribuição. A minha contribuição, eu te falei hoje numa, da minha situação. Né? a minha situação é, é, é de ir até o final da competição depois eu, eu, eu tenho que dar mais descansada né? senão eu tenho que tenho, não nada eu acho que eu já fiz a minha parte tem que vir outros e, e fazer outros dirigentes outras comissões técnicas tal e o eu, que eu trabalho eu, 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 eu procuro fazer com que as próximas comissões técnicas os próximos atletas que vieram aqui recebam sempre condições melhores do que que eu tive. É, por exemplo assim, eu, eu, peguei, eu peguei o clube na segunda divisão do estado. Quando eu saí, o Brasil estava entre as 30 melhores equipes do país. Então, para os treinadores que vieram depois de mim, eles pegaram o Brasil na Série B, que teve de treinador, que, que trabalhou até pela primeira vez numa Série B. Então assim, eu deixei, eu deixei uma, uma, uma situação melhor. O o que eu estou tentando aqui é deixar uma situação melhor para, os prós, para as próximas comissões técnicas e, e, e... Vê, eu já não ia voltar, foram lá, me fizeram um monte de promessas, eu voltei. Aí vai terminar a competição, vai vir um dirigente, ó, oh, Rogério, nós vamos fazer, não, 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 tá bom. A minha parte eu já fiz e, e, e vou... mas a, a minha parte ainda não terminou. Tem o jogo e tem a chance de, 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 de subir. Entendeu? Mas depois eu já eu já tinha conversado que não encerra meu meu ciclo. Que, né, que é um dos jogadores mais mais técnicos que tu tinha na tua equipe, né? Pela experiência, pela contribuição em gol e até vazou uma enfim, uma conversa dele com os grupos aí, com, com um torcedor, o um amigo, né? Ele relatando e tal, já de conhecimento público, por isso que eu estou falando, ele dizendo: ah, Pois é, eu gostaria muito de ficar no clube, mas não houve, é, é, pelo menos, negociação entre a, dire, a diretoria comigo, né? Pelo menos foi o que ele disse, né? E aí disse que estava falando as coisas dele para retornar para. Tem os direitos dele, né? Claro. Eu te pergunto: primeiro. O Pedro tem, porque não tinha na tua equipe. E o que aconteceu? O que aconteceu? Não houve acordo, ele sempre falou que queria e tinha desejo de retornar. Falou até, inclusive, que reduziu o salário dele 90% nessa conversa, que disse que fez tudo para ficar, mas não obteve retorno. Queria que tu fale em relação a isso. Olha, eu fiz alguns comentários sobre o que se torna... que veio a público. Como. Como tem muita coisa que não que não veio à pública, não, não tenho comentário. O que eu posso dizer, evidentemente, que o clube, que o treinador, que a comissão técnica nós gostaríamos que ele ficasse. Ele sabe disso, óbvio. Às vezes, mas às vezes é, é difícil você negociar uma renovação se tem coisas em haver. Né? Entendeu? Claro que tem muita coisa que é porque não é não, a, a conversa não é clube com jogador é clube com empresário então nessas conversas clube com empresário clube com jogador é, jogador com empresário é, fica é, entendeu então nem, nem não chega tudo para ele entendeu obviamente mas ele, ele sabe né, que nós gostaríamos de contar com ele talvez o clube não tenha condições de mantê-lo né? Pela pela situação financeira, nós perdemos um analista de desempenho e não contratamos ninguém. Nós não vamos contratar ninguém para ter dificuldade financeira, entendeu? Mas o Patrick, não. Eu, é, o Patrick é um jogador que nós gostaríamos que ficasse. Colaborou, eu acho que quando você tem um contrato até tal dia e cumpre aquele contrato como ele, ele cumpriu, pô, ele foi, ele está. Dentro disso do que eu falei, de um, de um grupo de atletas que, é, como profissionais, fantásticos. Então, eu só tenho que agradecer ao Patrick pelo profissionalismo que ele teve, pela qualidade, né, por ter voltado para o Brasil, já tinha passado pelo Brasil. Mas, evidentemente, que ele pode se manifestar que ele gostaria, ele gostaria de ficar. Foi isso que ele falou? Nós gostaríamos que ele ficasse. Então, evidentemente, deve ter algum ruído, assim. Eu gostaria de ficar, e é muito legal a gente ouvir do jogador que ele gostaria de ficar, e eu estou falando publicamente, apesar de todas as dificuldades, todas as dificuldades ele passou, a mesma coisa dos outros atletas. E eu gostaria que ele ficasse. Eu acho que o, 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 o legal disso é isso: é o jogador sair com saudade e o, e o, e o clube também é, ter, agradecer pelo que ele fez. Rogério, pegando é, a questão do, do que foi essa Série D do Campeonato Brasileiro para o Brasil. Né? Chega nesse sábado brigando pela classificação, é claro, não dependendo só dele, precisa vencer. Mas precisa de colaboração, né? E eu queria que tu fizesse uma análise do que foi essa primeira fase dessa competição, né? A gente sabe, já falou de Copa do Brasil, já falou de Campeonato Gaúcho, agora dessa Série D, né? O que foi, uma análise que tu pode fazer do que foi a Série D, o Brasil começando um pouco mais abaixo até o que tu falou na partida contra o Imores, se não me engano, pós-jogo, que o Brasil, talvez se não tivesse tropeçado tanto nas primeiras rodadas, já poderia estar bem mais tranquilo até classificar, né? Até nas partidas em casa. Então, qual a análise que tu faz do que foi essa primeira fase da Série D pelo Brasil? É ah, um, um grupo difícil. É, qualquer mudança, qualquer mudança na num resultado poderia chegar na última rodada diferente. Qualquer mudança. Eu não estou falando só do Brasil. O Concorde estava ganhando do Camboriú e levou um gol nos acréscimos. Tira dois pontos do Camburu, acrescenta dois pontos para o Concorde, certo? Pega a nós, a mesma coisa. Qualquer um ponto a mais, um ponto a menos, mu muda tudo, porque é muito confronto direto. Tirando o Aimoré e o Novo Hamburgo, que não tem mais chance, os outros foram tudo confronto direto. Então, nós e São Josense, um empate, muda tudo. Então nós estamos falando de um ponto, entende? Um ponto para cá, um gol para cá, um gol para lá. Nós mesmos, nós e Camboriú, nós temos chance ainda, porque o Patrick fez um gol no último minuto lá, nos acréscimos contra o Camboriú. Tudo muda. Então, o que, que significa isso? Times parelhos. Claro que às vezes a tabela não é só a questão do, do de a gente ter jogado sem torcida. Quando a gente foi jogar com a Moré lá em São Leopoldo, qual é o discurso do Emorella? Cara, é o jogo da nossa vida. Se a gente ganhar, nós seguimos vivo. Se a gente não ganhar, nós largamos. Então, quando vai lá o, o, o Camboriú jogar contra o Aimoré, o Aimoré... Quanto é que foi o jogo? 4 a 0. Então, você pega o Aimoré vivo, querendo, até porque também tem um confronto, o próprio jogador pô, vai jogar contra o Brasil, amanhã depois o Brasil, né? Vivo. Aí, quando ele vai jogar com o Camboriú, 4 a 0. Então, assim... É, os detalhes, né? poderia ser o contrário, o Camburu pegar eles vivo e nós pegar eles sem, sem chance. Né? Então é assim que funciona, é, é um detalhezinho. Por quê? E aí, tu vê que a gente, a gente conversa coisas que nós já conversamos. Tudo isso que nós falamos nós já conversamos anteriormente, as outras perguntas. E agora, né? quantas vezes eu disse, cara, eu quero jogar um campeonato brasileiro, pode ser Série D, que, que o Brasil pegue adversários de todos os outros lugares. Porque aqui é uma região mais difícil também. Não que não tenha bons times do outro lado lá, mas é, o, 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 tu botar quatro equipes do Rio Grande do Sul, elas vão se matando entre elas. Né? É, e, e ao mesmo tempo você não, não sai, não, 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 não. não, não Para mim, série D é aeroporto, não é ônibus, é aeroporto. Porque são times com características diferentes. Na, em outros estados tem times bons, em outras regiões tem times bons também, mas as, as características são diferentes. Né? Então, o, o resumo desse grupo 8 é um, é um grupo muito difícil, muito, muito... Tudo pode acontecer até o Caxias se desclassificar, tu imagina? Existe matematicamente. Né? É, então, assim, tudo é... Tudo é, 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 é difícil, tudo é, é complicado. Né? Só o Ercílio está é, classificado matematicamente. Na última rodada, na última rodada, né? todos os, os times têm chance de classificar, né? tirando o Novo Hamburgo é Moré, e tirando o Ercílio, todos têm chance de desclassificar, uns mais, uns menos. O Caxias tem muita chance de classificar e o Brasil tem pouquíssima chance de classificar. Fechou?